Vamos lá, mais uma lavadora Brastemp. Olha o barulho que essa máquina está fazendo. O que é isso? Rolamento. Mas para trocar esse rolamento, talvez sem trocar mecanismo, eu vou fazer os próximos vídeos aí, vocês vão ver o trabalho que dá. Vou ter que desmanchar essa máquina todinha. Vou passar o orçamento do cliente, já tem uma outra pronta aqui, que eu postei o vídeo anterior. Pessoal aí, quando vocês mandam a máquina para conserto, exige peça original e a pessoa entregar a peça velha para o cliente. Não entrega a máquina. Ah, consertei isso, mas cadê a peça velha? Entrega para o cliente, mostra ele para ele ver o que está pagando.